was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Nos celulares de todo o Brasil, acompanhando, navegando no portal do Esporte Interativo. Tá rolando a Asa Branca. Vamos para os primeiros 45 minutos de jogo. Para você, exclusivo no Esporte Interativo, para todo o Brasil. Vamos botar a bola no chão aí, gente? Vamos, bota ela no chão, joga, trata ela bem. Deu mole, né? Demorou demais tomar a bola dele. Meteu o pé na bola ali na marcação. Não chega ninguém para dar uma força. Trabalha a bola. A chance agora. Protege bem a bola. E nós vamos chegando já quase 15 minutos. 15 agora desse primeiro tempo. Já está na hora de entrar no jogo. E olha só que grande lance! E olha só que grande lance! Amortece com categoria. Não chega ninguém para dar uma força.
Torcida vem junto com o time. Tapa pela direita, condição é boa. Bem no desarme ali. Não chega ninguém para dar uma força. Vai pintar! Espalma o goleiro! Vamos ver se o árbitro pegou o escanteio ou não. Pegou. Entra para dar mais gás ofensivo ao time. 0 a 0. Vem bola cruzada para a área. Ih, rapaz, vai brincar aí, vai. Tem volume, controla as ações. Tá jogando demais. Olha o que ele tá fazendo, amigo. Ele que começa. Jogada é boa. Tô pra te dizer que estão dando muito mole, viu? Esse espaço tá demais. O Arthur antecipou bem. Tá bem no jogo. Muito bem no jogo. Vem o chute! Levanta os braços o árbitro. Fim de papo nesse primeiro tempo. É equilibrado. Muitas emoções para você no melhor futebol do mundo. Rola a bola, vamos para os 45 minutos decisivos. Pelo meio está congestionado, tem que ser pelos lados. É um show o esporte interativo para você. O Degue começa. Vem o chute! Pegou mal, pegou direto para a linha de fundo essa bola. Trabalha a bola. Vai fazer o gol. Pegou mal, pegou direto para a linha de fundo essa bola. Entra para dar mais gás ofensivo ao time. Passou a bola, deu certo. Protege bem a bola. Contra-golpe em velocidade. E você pode apimentar também a sua vida em família aí com o PlayStation 3. Porque aí vai criar rivalidade na sua família. Vai aí, criar você, aí você campeonato. Sai na frente do teu irmão, ele vai vir o jogo. É. A chance agora. A chance agora. Buscando o empate. Pediu, recebeu. Gol! Amplia o marcador! Dele! Dele! Dele na cara! We'll be right back.
no desarme ali. Tapa pela direita, condição é boa. Deu mole, né? Demorou demais, tomou a bola dele. Toca a bola, tranquilo, os jogadores bem distribuídos no campo, não se apressa na hora de fazer o passe. ...30 minutos... esse segundo tempo. Olha a tentativa. Lançamento na frente. Agora vai ficar no mano aqui, hein? Vai ficar no mano. Que passe, hein? Não perde tempo não, os caras vão tentando chutar, hein, Vitor Sérgio? Então, é um pouco daquilo que a gente falava, né? Ele não tem essa de que tá jogando fora de casa, tem que estar retraído, não. Vai pra cima. Pegou mal, pegou. Direto pra linha de fundo, essa bola. Tô pra te dizer que estão dando muito mole, viu? Esse espaço tá demais. Vem no desarme lá atrás. Vem buscar o jogo, distribui na esquerda. Toque de cabeça, quem é que chega? O DG começa. Buscando o empate. Vai fazer. Golaço! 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 É um time que na temporada vem mostrando mais estrutura, mais equilíbrio. E com isso, acho que se ganhasse o jogo não seria nenhum absurdo. E você pode apimentar também a sua vida em família aí com o PlayStation 3. Porque aí vai criar rivalidade na sua família. Vai aí você, criar aí você sai na frente do teu irmão, ele vai vir o jogo, você vai revira pra cima dele. E outra, vem aquele cunhado te visitar no final de semana. Só para lembrar o torcedor, né? O esporteinterativo.com.br é o nosso site. Na cara do site tem a chamada do jogo e o ícone participe. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders. Like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear. Thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy.
doggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky.